direitinho na pegada, rapaziada. Vai pro grupo Criadores do Nordeste. Vai pro canal de Vaniela aí. Direitinho na pegada. Domingão, viu? Vai pro fã aí, número 1. Pedaço aí, ó. Vai pra coxinha, Lenilson. Vou tirar. Vai pra Aldo, Neguinho Cibiteiro, Pinto, Ricardo, Dão, Marco César, Vaniele. Vai pra Lázaro, vai pra Márcio William. Solta, Biritinho. Soltando. Vai pros Jostones, vai pra Irã. Vai pro meu amigo Everton aí. Vai pra Netinho, vai pra Josielso. Vai pra Rafinha. Vai pra João da Zebra. Daci. Enfim, a todos do grupo Criadores do Nordeste. Hoje é domingão, viu? Biritinho na pegada. Valeu.